E aí, gente? Hoje eu vou fazer review da fita de LED 50-50, a fita mais barata do AliExpress. Eu paguei incríveis R$ 30 nessa belezura aqui. Antes de tudo, considere se inscrever no canal e deixar um like caso te ajude com esse conteúdo, tá? Bom, começando pelo unboxing, ele é bem simples, a embalagem vem só envolta em um pacote padrão, que é uma espécie de EVA. Eu não sei o nome certo desse material, mas é aquele material que é ótimo para fazer foam mold no teclado. Dentro desse revestimento, a gente pode encontrar a embalagem do produto, que é apenas um saquinho com lacre. Abrindo, a gente consegue encontrar o manual, que traz o QR Code para baixar o aplicativo da fita. Esse modelo que eu peguei conta com suporte de controle via Bluetooth, então é para isso que servia esse aplicativo. Em seguida, temos o controle da fita, que é bem grandinho e possui várias cores para escolher. Sendo assim, Bluetooth não se mostra tão necessário. Esse controle tem uma condição padrão, não tem nada de diferente. E lembrando, para quem for comprar esse controle, não vem com pilha, tá? Aqui a gente tem um cabo para alimentar a fita, tanto para receber o sinal do controle quanto o sinal Bluetooth. Esse cabo USB, para alimentar ele, basta ligar numa fonte celular qualquer. Ele tem um tamanho considerável, tá, o que é bom para ajudar na organização de cabos ou para ligar em algum lugar bem longe. No pacote vem essa pecinha que serve para fazer a ligação de mais de uma fita em seguida. Assim você pode controlar todos os LEDs a partir de uma fita só. Partindo para a fita em si, ela tem duas cabeças e você pode ligar pelos dois lados. O pacote é bem compacto, porém vem tudo que é necessário. Eu até me surpreendi com a quantidade de coisas que vem nele. Essa versão é fita de 5 metros, porém tem mais opções de tamanhos no site. Lembrando que todos os links estão na descrição e em todos os meus vídeos, os produtos que eu falo sempre vão estar na descrição. Então, clica aí que você me dá uma ajuda. A qualidade da fita em geral me parece boa, não é nada surpreendente. Ela já vem com a dupla face na parte de trás, não é uma dupla face muito forte, dependendo da superfície que se eu for colar, você vai precisar colocar um reforço. Para ligar ela não tem segredo, conecta a base no cabo USB e liga os pinos à fita. Os pinos têm um lado correto para ligar, porém não estraga se você ligar do lado errado, ela só não vai ligar. Os LEDs da fita têm uma intensidade muito satisfatória e tem uma tonalidade muito boa. Eu sinceramente esperava menos nessa fita, tendo em vista o valor que eu paguei nisso, e me surpreendeu bastante. Apesar de ter algumas cores fortes, ela tem outras cores que não são muito fortes, né? A gente não tem uma variedade tão grande de cores nessa fita. Essa fita é RGB, porém não é o RGB de 16 milhões de cores. Ela tem certas limitações nesse quesito. No aplicativo da fita você tem acesso ao espectro de cores, porém é notável que as cores são limitadas. Falando sobre o aplicativo da fita, ele literalmente não é bom na parte de se conectar com a fita. A conexão falha diversas vezes e demora demais para conectar, o que me deixou bastante desapontado. Na parte de personalização, a partir do aplicativo, eles não disponibilizam alguns modos de cor, que no caso são algumas animações que não temos acesso pelo controle. Além desses modos, é possível sincronizar com uma música ou deixar a fita reativa ao que ela escuta pelo celular. Porém, não achei nenhuma dessas funções adicionais muito relevantes. Acredito que a versão sem controle Bluetooth seja mais interessante, porque ela está saindo por volta de R$ 20. A luz da fita é bem difusa, o que é bastante agradável. Usando ela, não é possível notar os pontos de LED na parede, claro que deixando uma distância mínima para que isso não aconteça. Para me ajudar na organização do cabo, comprei 5 metros de velcro, que custou R$ 9, achei muito barato. Ele acabou sendo muito útil na hora de organizar os cabos embaixo da mesa, então eu deixo aqui minha recomendação. O resultado final é simplesmente incrível, a fita passa uma estética totalmente nova ao setup, com um show de luzes maravilhoso. Além de melhorar consideravelmente a iluminação do setup, essa fita mesmo durante o dia se mostra presente, bem notável, o que mostra que o LED é forte o bastante para aguentar uma boa intensidade de luz em cima dele. Bom, você chegou ao final de mais um vídeo, espero ter te ajudado com esse conteúdo. Se puder me ajudar, considere se inscrever e deixar seu like. Espero te ver no próximo vídeo. Tchau!